quanto for preço. Rejeitado, farto de conversa fiada, farto desse sistema de merda que nos engole, farto destes políticos a nos acolhões ao sol, farto de promessas da treta, sobem ao poder, metem as promessas na gaveta, farto ver o país parado, com uma lesma, ver as moscas mudarem e a merda ser a mesma. Uh-huh.